Olá, crianças, tudo bem com vocês? Já nessa sétima aula da turma do quarto ano, na disciplina de língua portuguesa. Nós iremos iniciar a unidade 6, capítulo 1, Conhecendo os Atletas, páginas 36 a 41. Os itens abordados serão vida de atleta e o gênero entrevista. As atividades referentes a essa aula são Para Entender o Texto, páginas 39 e 40, e a ficha de atividades, páginas 22, quarta questão, 25, a página inteira, e a página 26, somente a segunda questão. Bom, como de costume, nós iremos falar um pouquinho sobre os objetivos do nosso capítulo. Sempre que a gente começa um capítulo novo, é interessante conhecer os objetivos, o que será estudado naquele capítulo. Bom, o primeiro objetivo aí, a gente vai falar um pouco sobre o gênero entrevista. Compreender o gênero entrevista, as características, as modalidades, no caso, escrita, oral, e a função social desse gênero. Nós também iremos entender a diferença entre mas e mais. Eu sei que tem muita criança que confunde o mas com mais. E nós também iremos falar sobre algo muito importante, que é as regras de acentuação gráfica. Vamos começar primeiramente com monossílabos e oxítonas. E também vamos produzir um roteiro para uma entrevista oral. Bom, a página 36, ela dá início a esse capítulo 1. A unidade 6, ela vai falar um pouco sobre o mundo dos esportes, né? Então, a gente já sabe que todos os capítulos relacionados à unidade 6 também falarão sobre esportes. Na página 36, nós temos aqui uma pessoa que está filmando, né? Outro que está entrevistando e alguém que parece ser um atleta de basquete, né? E aí eu pergunto a vocês no nosso Conversa Vai. Qual é o esporte preferido de vocês? Vocês acompanham algum time, algum atleta? Ou vocês não praticam esporte, não gostam de esporte, ou nunca tiveram a oportunidade de praticar? Bom, página 37, conversa vem. Acompanhar algum time e torcer para ele pode ser divertido e render boas amizades. Na verdade, gente, é algo muito legal, né? Você acompanhar aquele time, você torcer, você ficar ansioso para assistir o próximo jogo. Quando começa o jogo, aquela ansiedade, aquele friozinho na barriga, isso é muito legal, né? Além disso, torcer por determinado atleta também pode trazer alguns aprendizados. O que a gente pode aprender com um grande atleta? Gente, olha só, a questão da disciplina. Eles são muito disciplinados, eles são muito esforçados, eles são dedicados. Isso são características de grandes atletas que nós podemos estar tirando também como um aprendizado para a nossa vida. Vida de atleta. Quando assistimos a alguma competição esportiva profissional, geralmente não nos lembramos de que aqueles atletas são pessoas como nós e que certamente percorreram um longo caminho para chegar aonde estão. Agora a gente vai ler um trecho da entrevista de uma das jogadoras de futebol mais famosas do mundo, né? Porque toda vida que a gente fala de um atleta profissional, nunca nós paramos para pensar tudo que ele percorreu até ele se tornar profissional. Quanto ele se dedicou, quanto ele treinou, né? O quanto ele foi disciplinado para conseguir chegar onde chegou. Então vamos lá para o nosso texto. Jogadora Marta conta como foi difícil entrar para o futebol. Leia a entrevista. Folhinha. Quando e como você começou a se interessar por futebol? Como decidiu jogar profissionalmente? Bom, eu comecei a me interessar por futebol com uns 7 a 8 anos, brincando. Tenho uma família muito grande e todos os meus primos e amigos da infância jogavam bola na rua. Quando eu percebi que levava jeito, decidi que o futebol seria a minha profissão. Você sofreu preconceito de familiares ou amigos pela sua escolha profissional? Sim, muito. Sou de Dois Riachos, uma cidade muito pequena no interior, de Alagoas, né? As pessoas na época não viam com bons olhos uma menina jogando bola no meio de um monte de garotos. E a minha família pensava da mesma forma. Quais são as dificuldades que uma menina enfrenta quando decide ser jogadora de futebol? Ainda acho que é o preconceito, que hoje é menor, mas ainda existe, e a falta de opção de escolinhas de futebol. Você nota alguma diferença no tratamento dado às mulheres que jogam futebol nos Estados Unidos e nos países da Europa? Por exemplo, em relação ao tratamento dado a elas no Brasil?
Na Europa e nos Estados Unidos, onde joguei e ainda jogo, a diferença no tratamento dos atletas é muito grande. A começar pela forma de encarar o futebol feminino como modalidade profissional. No Brasil, essa modalidade ainda é vista como amadora. Na Europa, muitos atletas vivem do futebol e são seguidas por milhares de fãs mirins e adultos. Os campeonatos nacionais já existem há bastante tempo. A Liga Sueca Feminina, por exemplo, existe desde 1988. As brasileiras continuam lutando pela criação de uma liga feminina. Na sua opinião, qual é o maior obstáculo para o ingresso das meninas nos times de futebol? A cultura do esporte como atividade masculina ou a falta de apoio para as aspirantes a jogadores? Uma coisa leva à outra. Eu acho que o preconceito que ainda existe, por menor que seja, e o fato de muitos ainda pensarem que é um esporte voltado ao mundo masculino, fazem com que a dificuldade cresça de uma forma geral, com falta de apoio, patrocínios e interesses no futebol feminino. A gente viu aqui a entrevista, né, da Mato, que fala das dificuldades das jogadoras, tanto de serem consideradas profissionais, né, como também de conseguirem um time. Agora nós vamos para a nossa atividade para entender o texto, página 39. Primeira questão, quais são os principais assuntos da entrevista? A gente percebeu que é a vida da Marta e as impressões que ela tem do futebol. Segunda questão, por que alguns trechos da entrevista aparecem em destaque, né, negrito, e outros não? Bom, a gente sabe que isso aparece para diferenciar as perguntas do entrevistador e as respostas da entrevistada. Terceira questão, quem é o entrevistador e quem é a entrevistada? Como é possível saber? A gente sabe que o entrevistador aqui é Folhinha e a entrevistada é a Marta. E é possível saber porque eles são identificados na primeira pergunta. Quarta questão, em vários trechos da entrevista, a Marta expõe o que pensa sobre alguns assuntos. Que expressão utiliza para demonstrar que suas afirmações correspondem a opiniões e não fatos? Bom, ela fala acho que, ou seja, à medida que você fala eu acho que, você está vendo, dispondo ali a sua opinião. Quinta questão, vamos colocar verdadeiro ou falso, V ou F. A Marta começou a se interessar por futebol há 7 ou 8 anos? Falso, ela começou por volta dos 7 ou 8 anos. A família da Marta incentivou a jogar bola com os garotos de sua cidade? Falso, a família dela também não concordava, achava que era esporte para meninos. A Marta nasceu no interior? Verdadeiro, nasceu no interior de Alagoas. A Marta escolheu a sua profissão quando percebeu que era boa no que fazia? Também. Ela jogava com os meninos e percebeu que era boa no que fazia e acabou ingressando na profissão. Sexta questão, nós iremos pintar o mapa, né? Azul, onde está os Estados Unidos, se vermelho, onde está o Brasil e a Europa de vermelho. Pode observar que o nosso mapa já está pintado. Sétima questão, no trecho, as pessoas na época não viam com bons olhos uma menina jogando bola no meio de um monte de garotos, o que significa ver com bons olhos? Pois a gente sabe que ver com bons olhos é achar apropriado. Oitava questão, nós vamos encontrar no texto antônimos para as seguintes palavras. Lembrando que antônimo é uma palavra que possui o significado contrário a outra palavra. Por exemplo, alto e baixo são contrários. Item A, profissional, amadora. B, masculina, feminina. C, facilidade, dificuldade. Nona questão, na opinião da Marta, ainda há preconceito em relação às meninas que jogam futebol. Você concorda com ela? Vocês acham que ainda existe esse preconceito de dizer que o futebol é esporte para meninos? Então, na sala, nós iremos debater sobre isso. E quem está em casa pode estar conversando isso aí com os familiares. Página 41, entrevistas, né? Bom, gente, a entrevista é um texto em que tem duas pessoas ali interagindo, é um diálogo entre duas pessoas. Nós temos o entrevistador e o entrevistado. O entrevistador é aquele que vai fazer as perguntas e o entrevistado é quem vai respondê-las. Geralmente o tema da entrevista é algum assunto em que o entrevistado domina. Então, geralmente, quando eu vou escolher um assunto para entrevistar alguém, eu tenho que pensar em um assunto que aquela pessoa conheça bastante. As entrevistas, elas podem ser orais, mas é comum também ter entrevista que está escrita. Tem também entrevista que você manda por e-mail, mensagem instantânea,
E o entrevistado responde enviando essas respostas de volta, né? E aí o entrevistador organiza todos esses textos e publica a entrevista. Bom, aqui mais um pouco sobre entrevista, né? A entrevista é um gênero textual, tem uma função informativa, ou seja, ela vai informar um assunto e vai ser veiculada, ou seja, vai ser transmitida através de meios de comunicação. Jornal, internet, revista, televisão. Ela vai ser um diálogo, uma conversa entre duas pessoas. O entrevistador, que é quem vai entrevistar, né, fazer perguntas, e o entrevistado, que é a pessoa que vai responder as perguntas. Os objetivos de uma entrevista são extrair declarações e informações, né? Também é super importante que ele tanto extraia essas declarações e informações para expor essas informações, fazer com que o leitor ou o espectador ele interaja com o conhecimento do entrevistado sobre um determinado assunto. Então, ele vai causar essa interação entre o entrevistador, não é isso? Desculpa, gente, entre o entrevistado e entre quem está assistindo para poder a pessoa entender sobre aquele assunto. E construir conhecimento social, porque ela vai expor um assunto que é de importância para a sociedade. Existem alguns tipos de entrevista, tá? De emprego, psicológica, tem também a entrevista social, a entrevista médica. A dirigida e a não dirigida. A dirigida você vai obter informações detalhadas, tá? De experiência vivida pelo entrevistado. Não tem um guia de perguntas, só tópicos, tipo família, emprego, futuro. Já a não dirigida, ela vai ser utilizada em investigação social e as perguntas são preparadas com bastante antecedência. Página 15, a nossa ficha de atividade, nós vamos corrigir a nossa tarefa de casa, tá? Primeira questão, nós vamos pegar e organizar as sílabas para formar palavras. Item A, menino. B, verão. C, gráfico. D, perdidos. E, ninguém. F, lâmpada. G, judô. H, troféu. I, felicidade. J, álbum. K, matemática. E L, dúvida. Agora nós iremos classificar essas palavras quanto à tonicidade. Vamos separar as palavras em oxítonas, paroxítonas e proparoxítonas. Oxítonas, ninguém, judô, verão e troféu. Todas essas palavras possuem como sílaba tônica a última sílaba. Paroxítona, menino, felicidade, perdidos e algo. Nessas aqui a gente pode perceber que a sílaba tônica é a penúltima. E proparoxítonas, lâmpada, matemática, gráfico e dúvida. Nesse caso, as antepenúltimas sílabas são as sílabas tônicas. Na terceira questão da página 16, nós vamos circular a sílaba tônica de cada palavra e classificá-la. Item A, soufflé é oxítona, a sílaba tônica, flé. Item B, caráter, paroxítona, sílaba tônica, ra. Item C, estádio, paroxítona, sílaba tônica, tá. No item D, sílaba, né, proparoxítona, a sílaba tônica de sílaba é si. Papagaio, no caso nós temos uma paroxítona, papagaio, né, no caso é o gaio. O F, supor, é oxítona, sílaba tônica, pô. Quarta questão. Agora escolha uma brincadeira e faça um tutorial ou um texto instrucional explicando como é que brinca essa brincadeira. E aí vocês vão escrever nas linhas, né, quantas pessoas podem participar, como é que brinca, né, e o que é preciso, se precisa de algum objeto para essa brincadeira. 17ª, página 17, primeira questão, tá? Então nós vamos lá falar aqui um pouquinho sobre cada perguntinha dessa. Item A. Para uma palavra ser oxítona, qual deve ser a sua sílaba tônica? Oxítona é a última. E para ser paroxítona, penúltima. E proparoxítona, antepenúltima. Segunda questão. Agora vocês vão pesquisar em jornais, revistas, palavras oxítonas, paroxítonas e proparoxítonas. Vocês vão colar essas palavras e circular a sílaba tônica. Quem não tem como cortar ou colar pode estar escrevendo,
você escreve as palavrinhas e circula a sílaba tônica. Na terceira questão, vocês irão utilizar as palavras que vocês escreveram na primeira, na segunda questão, e vão criar ao menos duas frases para cada palavra. Então, cada palavra oxítona, você vai criar duas frases, né? Uma palavra, uma frase, outra palavra, outra frase. E assim também com paroxítonas e proparoxítonas. Bom, pessoal, nós chegamos ao fim dessa aula e eu espero que vocês tenham entendido todo o nosso conteúdo. Continuem estudando, se dedicando. Grande abraço e até a próxima. Tchau, pessoal.